Programa não recomendado para menores de 12 anos. VIP deste domingo, em boa companhia, musicalidade, gastronomia e projeto artístico. A gente conversa e recebe ele, gente, com muito carinho na nossa programação. Eu estou falando do Felipe Carvalho, mais conhecido como Padu, com tantos projetos, gastronomia e as coisas acontecendo nesse cenário do nosso Ceará, sempre, Padu, com muita criatividade, não é verdade? Seja bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado. Abriu espaço VIP hoje com muito carinho com você. Eu que agradeço demais esse convite, viu? E falar disso para mim é fácil, né? Porque é a extensão de mim, de verdade. Inclusive, adorei a sua introdução. Essência. Sou eu, literalmente. A Padu, eu costumo dizer ultimamente que ela é uma extensão de mim mesmo. Tem gente que me chama de Padu, inclusive. Engraçado, realmente, a identificação é muito grande, né? É. Acabam me chamando de Padu e eu adoro isso, né? Tem gente que fala assim, ei, Padu, vem cá. Aí outro fala assim, mas o nome dele é Felipe. Eu, não, tá ótimo, eu adoro que me chamem de Padu. Porque sou eu, de fato. Abrigo aí a matéria, falamos, gente, sobre o projeto artístico, né? Que é isso que a gente busca sempre trazer para o espaço VIP, né? O que está acontecendo na noite cearense, na sociedade, né? A gente traz sempre grandes chefes, grandes talentos. E ele inovou, né? Há algum tempo já ele já faz isso, mas a gente queria apresentar de primeira mão para vocês, porque a união da gastronomia com musicalidade, com bom gosto, com os grandes eventos, e a gente sente muito isso, Felipe, essa questão de como as pessoas hoje, elas estão assim, querendo esses momentos mais intimistas, trazendo uma boa música, receber em casa, era isso que a gente estava conversando aqui nos bastidores, não é verdade? Exatamente, receber em casa intensificou tanto, né, nos últimos tempos, é bom demais. Eu sou suspeito, eu amo receber em casa. E aí, quando a gente pensou na Padu Chef, foi exatamente com esse intuito, sabe? De fazer com que as pessoas se sentissem sendo muito bem recebidas. E a Padu é meu projeto musical, já que existe há 7 anos. E eu já trabalhava, já fazia trabalhos cozinhando como chef de cozinha. Mas surgiu, assim, a oportunidade de juntar os dois. Não, se você... Eu tô olhando aqui o currículo dele, gente. Ele é formado em engenharia de alimentos, né? E para quem não sabe, também desenvolve um trabalho primoroso em uma rede de supermercado, assim, que é realmente a paixão. Música com gastronomia. E acredito que paixão de muita gente, viu, Felipe? Certamente. Agora me diz como é que acontece o teu projeto, como é que é esse momento de receber em casa, misturar com a gastronomia, né? E um pouco do teu projeto musical, teu repertório, eu quero saber mais. Na hora, olha, vou te dizer. Música e comida tem tudo a ver. Apesar de ser cozinheiro e ser músico parecer que não tem nada a ver, mas quando a gente vai fazer um evento, receber em casa, tá com as pessoas que a gente ama, e tudo começou num evento que eu tava fazendo, cozinhando, e tinha uma pessoa presente nesse evento que conhecia o meu trabalho como cantor, e levantou a mão e falou assim, olha, sua comida tá muito boa, a gente sabe, mas a gente também sabe que você canta. Canta uma música pra gente, por favor. Eu tava com o microfone, tinha um músico nesse dia, né, fazendo acontecer a música do evento, e a gente acabou fazendo um som junto, e era eu lá, mexendo na panela. Nada ensaiado. Nada ensaiado. Mexendo na panela, cantando e servindo ao mesmo tempo. E aí, o que aconteceu é que foi, no decorrer do tempo,
começou a gerar demanda, né? Eu quero isso na minha casa, eu quero isso no meu evento. E aí eu decidi criar essa nova marca da Padu, que é a Padu Chef. Que o intuito é exatamente esse. Que é combinar música e gastronomia ao mesmo tempo. Olha, eu não posso deixar de falar e enaltecer também um pouquinho o nosso estado, o bom gosto das pessoas hoje, né? Nas prateleiras hoje do supermercado, a gente consegue hoje ter o contato com esses insumos de fora, né? Fazer uma receita bem criativa, que antigamente era muito difícil para chegar aqui, era tudo mais complicado. A gente, outro dia, estava conversando com o chefe Bernardo Duarte, e ele estava falando sou que... Fã. Nossa, sou fãzona dele também. E ele, assim, falando como era difícil, assim, uma coisa, um pescado, uma coisa fresca, né? E hoje a gente já tem essa oportunidade, eu acho que com esse bom gosto também que o cearense está desenvolvendo, né? Essa exigência de viajar, de conhecer outras culinárias, hoje a gente está tendo essa oportunidade de trazer esses produtos exclusivos, verdade, né? Para as nossas prateleiras, né? Tá, a gente está com uma diversidade enorme aqui e a cada mês que passa, não digo nem ano, a cada mês que passa, a gente vê a gastronomia se desenvolvendo mais aqui no Ceará. Tanto quando a gente pensa em internacionalizar isso aqui dentro, quanto também a própria comida cearense, né? Ela está evoluindo mais. O insumo cearense está sendo mais valorizado. A gente tem coisas incríveis sendo produzidas aqui. Muita coisa boa vindo pela frente. E a Padu Chef também, né? A gente abriu... Não tem muito tempo essa agenda da Padu Chef. Nossa, eu queria que você falasse um pouquinho da programação da Padu Chef aí para... situar os nossos telespectadores, o que que acontece naquele momento da contratação da música com a gastronomia, Felipe? Certo. As pessoas, elas estão mais dispostas a confraternizar em casa, tem muito mais motivo para reunir as pessoas. A gente sabe que a agenda de aniversários também aumenta muito mais no segundo semestre, né? Sabemos disso. Então, é nesse momento em que a gente atua mais, né? É um serviço bem personalizado e a gente junta os dois. Então, sempre tem uma equipe musical minha ali num cantinho, tocando, enquanto eu tô cozinhando, ao vivo. Que legal. E cantando ao mesmo tempo. Felipe Carvalho, você arrasa. Obrigado. Muitíssimo obrigada aqui por esse bate-papo super descontraído, super leve. A gente queria trazer essa proposta para o nosso telespectador. A gente tem um quadro de gastronomia, apresentar alguns programas especiais ali, gourmet, traz sempre grandes chefes. E a gente queria ter esse momento com você. Muito obrigada por ter aceito o convite.